Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls, I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drive myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Oi, oi, gente. Hoje é sábado, dia 15. E hoje eu acordei bem inspirada e bem papeadora. Eu acordei, assim, feliz, sabe? Tô com a cara inchada ainda porque é 9:30 da manhã. Hoje o dia tá tão lindo, tá um céuzão azul, cheio de nuvens. E eu estou aqui sentada no nosso jardim encantado da floricultura, que finalmente ficou pronto essa semana. Então, sentada aqui, assim, foi muito trabalho pra gente conseguir ter esse cantinho pronto, mas agora que ele tá pronto, é muito gratificante poder sentar aqui e ver que a gente conseguiu transmitir com esse espaço tudo que a gente queria, que era boas energias, aconchego. E é isso, vou dar continuidade com esse vídeo, gravando um pouquinho de como vai ser o meu dia de hoje. E eu vou aproveitar e mostrar pra vocês como ficou esse espacinho aqui. Quem me acompanha há mais tempo sabe o quanto eu prezo e o quanto eu gosto de um pouquinho de natureza em casa. Inclusive lá em casa a gente também tem um pergolado assim, com vários verdes, várias plantas ao redor. Eu amo ir lá deitar na rede, é o meu cantinho de paz, ficar lendo, ficar meditando, ficar fazendo nada. É incrível porque renova. Então, a gente queria construir um espacinho assim aqui também na floricultura. E como agora a gente tem essa área externa, então era a oportunidade perfeita. Olha só que coisa mais linda que ficou esse espaço. Ali a gente colocou essas luminárias, o pergolado, aqui essas pedrinhas, esses caldeirões de suculentas, vasos de barro, banco, então ficou um espaço assim, ó, incrível mesmo, muito acolhedor e sensacional. Tô apaixonada, assim, porque fui eu que botei cada uma dessas pedrinhas ali. Então, ver agora pronto é uma realização. E até as 4 horas eu tava deitada aqui nessa cama, embaixo das cobertas, assistindo TikTok, rolando vídeos.
Então, decidi fazer alguma coisa e eu tinha que gravar algo para esse vídeo. Então, uma coisa que me ajuda muito sempre é arrumar a cama, porque é a maior parte do meu quarto, a minha cama. E para minha cama estando arrumada, minha cabeça tá arrumada. Então, eu arrumo, por isso que eu sempre arrumo quando eu acordo de manhã também. Aí já ajuda naquela vontade de não voltar para a cama porque ela tá toda arrumada. E eu tô numa vibe muito de pingar essência em cima. Então fica esse cheirinho do quarto, assim, de limpeza, de organizado. E eu gosto muito da essência de eucalipto e hortelã. E até me arrumei, coloquei um vestido porque tá mega calor aqui. Passei um batom, arrumei meu cabelo. E é isso, né? Bora reagir. Eu queria gravar esse vídeo de romantizando a minha vida, justamente porque é algo que eu vi esses dias no aplicativo vizinho e ficou martelando na minha cabeça, dessa coisa de a gente simplesmente fazer as coisas muito rápido e acabar não fazendo as coisas que a gente gosta, né? Vivendo sempre apressado, nunca parando e apreciando os pequenos momentos e as pequenas coisas. E uma frase que eu ouvi esses dias que ficou martelando na minha cabeça é: viva e não sobreviva. Então, eu acho que a vida é sobre isso, né? Então, resolvi gravar esse vídeo com pequenas coisas pra gente romantizar a nossa vida, pra ver como a vida é linda e pra gente viver mesmo as pequenas coisas, porque a beleza está nelas. Então, uma delas é colocar uma roupa que você goste. Tô aqui com esse meu vestido que eu amo e fazia tempo que eu não colocava. Então, já deu aquele up, assim, sabe? E ler um livro que você goste, reler seu livro preferido, fazer um skincare, cuidar do seu cabelo. Então são, assim, pequenos momentos que a gente não valoriza, mas que fazem muita diferença mesmo. E outra coisa legal é viver como se a nossa vida fosse um filme. E ela é um filme, né? É o filme das nossas vidas, no qual a gente é o protagonista principal. Então a gente precisa viver como se a gente estivesse num filme, que é o filme da nossa vida. Então, faça o que você quiser, viva e aproveite bastante. E outra coisa, então, é escutar a tua música preferida ou simplesmente ouvir música. Então, eu peguei aqui o meu tablet, já coloquei nessa música, que é a minha música preferida para quando eu tô com preguiça e eu quero levantar da cama, fazer alguma coisa pela vida. E essa música, quando ela tá tocando, me lembra de todas as minhas intenções, do motivo de eu estar aqui, dos meus sonhos. Então, dá um gás, assim, pra sair na hora já querendo realizar tudo, sabe? Então, vou colocar ela aqui. Eu gosto de colocar com a letra, porque daí eu vou cantando junto. Resolvi vir caminhar, chego a estar suando já o pouco que eu caminhei, porque um dia lindo desses eu não me aguento ficar em casa. E então resolvi vir caminhar sozinha, ouvindo uma música e, enfim, admirando, assim, meio sem rumo, sabe? Subi, desci e é isso. Agora eu tô aqui pertinho da natureza e como faz diferença tá fazendo exercício físico. O tempo que eu tava fazendo academia, 3 vezes por semana, nossa, eu aguentava caminhar isso aqui e tudo. Agora eu cheguei ali em cima e não aguentava mais essa subida, porque eu tive que me afastar da academia e, se Deus quiser, semana que vem eu vou começar o meu Pilates. Então daí vai melhorar um pouco. E é isso. Agora eu tô voltando e aproveitar um pouquinho desse pôr do sol. Não trouxe meu óculos de sol. Acabei me esquecendo, porque como eu uso óculos, aí é um pouco ruim ficar com óculos de sol por cima, né? Ou ter que colocar a lente. Enfim, é isso. Bom, e vou finalizando esse vídeo por aqui. Espero muito, muito que vocês tenham gostado de acompanhar. E eu acho que essa é uma reflexão muito importante pra gente se fazer todo dia, pra gente aprender a valorizar, aproveitar as coisas que a gente tem antes de querer algo mais. E enfim, se você gostou desse vídeo, se essa reflexão foi útil, fez sentido pra você, deixa o seu like, se inscreve aqui embaixo no canal, se ainda não é inscrito por aqui, me segue no meu Instagram, que eu vou deixar o @ aqui na tela. E é isso, se cuida, amigo. Beijão e tchau!